with you like this anymore. Alejandro. Olá pessoal, tudo bom? Pois é, hoje eu tô trazendo mais uma novidade para vocês nesse ateliê e hoje nós vamos ver como é possível customizar os nossos sapatos. Então eu vou trazer para vocês a opção de customizar sapatos e a partir daqui pode ser uma inspiração para você customizar o que você quiser, uma peça de roupa, seus acessórios, uma calça jeans, enfim, o que você quiser, tá bom? Para fazer o ateliê de hoje você vai precisar desses materiais. Bom, eu não sei se você, como eu, vai ter dificuldade em encontrar as taxinhas aí. Então, o que que acontece? Eu rodei todas as lojas e não consegui encontrar as benditas taxinhas separadas. Então, o que que eu fiz? Eu fui numa casa chinesa e comprei esse cinto, olha só. Então, ele vem bastante taxinha, ó. Vem bastante taxinha. E eu paguei nesse cinto 2 euros. Então, já que eu paguei 2 euros nesse cinto, eu comprei logo 2. Então, o que que eu fiz? Eu recortei as taxinhas no cinto e deixei, ó, o corinho por baixo. Então, é melhor ainda, porque essa basezinha de couro, ó, aqui, que na verdade é um couro falso, não é nada couro de verdade, e nem tão duro como um couro, né? Então, é uma coisa sintética, então ela é bem molinha e dá perfeitamente pra você cortar se você encontrar aí. Então, eu cortei, tá? E essa base aqui, ó, ela vai me ajudar a colar no sapato, enfim, qualquer peça que você for customizar. Então, se você quiser comprar esse cintinho também, percorre aí as casas chinesas. Aqui em Portugal eu sei que tem certeza. Aí no Brasil ou fora do Brasil, vocês vão ter que procurar. Agora, se vocês encontrarem as taxinhas separadas também, melhor ainda, tá bom? Bom, eu vou começar com uma coisa muito simples, mas que vai dar todo um charme. Eu vou pegar a minha chinelinha havaiana e vou customizá-la. Então eu vim com a tesoura, cortei as duas fitas que dão a largura exata das duas alças da havaiana, ó. Tá? Dá essas duas alças. Então, ó, eu vou colocar um pouquinho de cola e vou colar aqui, ó. Você pressiona bem. E ela cola bem rápido, então não tem necessidade de você segurar muito tempo. E olha, a primeira alça já tá feita. Você faz a medição antes, tá? Pra dar certinho aqui o tanto das taxinhas. E se você tiver as taxinhas separadas, você vai colando uma a uma, tá? Até chegar ao fim das alças do chinelo, tá bom? Então, olha só como fica. Fica bem charmosinha, não fica? Fica bem rockstar. Agora, nós vamos customizar esse sapatinho aqui, ó. Olha como ele é fofinho também. Então, eu vou usar essas pedrinhas, ó, que eu comprei, que são coloridinhas, ó. A cola. Vou posicionar essa pedra aonde eu quero, tá? Então, eu quero ela aqui. Então, eu coloco e faço pressão. Thank you.
E já está aqui mais um sapato customizado, fácil, fácil, não é mesmo? Olha só. Bom, e agora nós vamos customizar a última peça que eu trouxe para vocês hoje, que é esse scarfão vermelhão. Olha só que lindão que ele é. Bom, pessoal, eu escolhi customizar o salto desse sapato e essa lateral aqui de fora, essa parte externa do sapato. Então agora vai do gosto de cada um, da criatividade e do estilo de cada pessoa para estar customizando as suas peças, tá? Essa é só uma forma que eu gosto e, quem sabe, pode servir de inspiração para você. Então, eu vou utilizar tachinhas e vou utilizar também esses strass aqui, ó, que já vem com autocolantes, tá? Então, se você quiser reforçar com a cola também, fica melhor, tá? E fiz o seguinte, ó. Eu cortei 4 tachinhas, uma fitinha com 4, uma com 3, uma com 2 e a última, que é o último quadradinho das tachinhas, tá? Já coloquei a cola e vou fazer pressão agora no sapato para ficar bem coladinho, tá? Aperta, segura um pouquinho para secar. Pronto, então a primeira peça nós já colamos, agora eu vou colar a segunda peça, que é o 3. E vou colar aqui por baixo. Agora eu vou aplicar o 2, os dois quadradinhos. E agora eu vou colocar a última pecinha aqui, que é o último quadradinho, tá? Pronto, olha só que lindo. Então eu vou utilizar os strazinhos aqui. Então você vai colando aleatoriamente os strazes e customizando o salto, tá bom? Olha só o charme que fica esse salto. Lindo, né? Bom, pessoal, esse foi o ateliê de hoje. Olha só quantas coisas lindas a gente pode fazer. Olha que sapato poderoso que fica, gente. Super lindo. Olha esse salto, que coisa mais glamurosa. Muito lindo mesmo. Olha só que charme que você pode dar para sua havaianinha. Olha só. E também, olha só o sapato, que charme que ficou. Muito lindo, né, gente? Eu achei super fofo, amei de verdade. Olha só que lindo que fica. Não se esqueça de avaliar o vídeo, deixar aqui a sua sugestão, o seu comentário. Quem sabe a sua sugestão pode ser o próximo ateliê, né? Já pensou que legal? Não se esqueça também de se inscrever no canal, aqui nesse botãozinho aqui em cima, amarelinho, tá bom? Vai ser bem importante para mim a sua inscrição. Desde já, muito obrigada. Obrigada pelo carinho de sempre, por me assistir e a gente se vê nos próximos vídeos. Beijo da Lara.